CIMIC, como é uma sigla inglesa que significa Cooperação Civil e Militar. A Força Aérea tem neste conjunto de homens, para além de elementos nas estruturas de comando, tem um destacamento e tem como função executar nos teatros de operações a ligação às entidades civis, às organizações internacionais presentes no teatro, assim como com as autoridades locais, apoiar a força, como é óbvio, e apoiar também a comunidade civil das formas que pudermos e conforme o comando assim entender. Contactamos a Santa Casa da Misericórdia de Beja, que tem um projeto chamado Criança Feliz, e nós decidimos colaborar com a Santa Casa para que estas famílias mais desfavorecidas possam receber um apoio e haja uma área social do exercício. O nosso lema foi sempre que Beja ajudou Beja, a comunidade civil, com um pouco de mediação da nossa componente CIMIC, da Cooperação Civil-Militar, pudesse fomentar esta ajuda, esta entreajuda entre a população civil de Beja. Para o destacamento da Força Aérea da Companhia Geral CIMIC, a presença neste exercício é muito importante porque precisamos, conforme as diretivas operacionais do CENFA, de treinar e de ser avaliados para integrarmos o destacamento na Companhia Geral CIMIC da melhor forma.